E aí, gente, vamos para mais um vídeo da saga com a Evertune. E nesse vídeo a gente vai mudar a afinação e a gente vai ver em quanto tempo que eu consigo regular a guitarra numa afinação nova. E se você tá curtindo esse conteúdo, cara, já vai deixando o seu like, assim você me ajuda demais. E se você quer ficar por dentro de tudo que rola por aqui no canal, já vai se inscrevendo também. E vamos lá, a primeira coisa pra gente conseguir mudar a afinação, ou pelo menos saber se vai ser possível, é fazer um cálculo no próprio site da Evertune da tensão das cordas. E aí o site vai dar uma resposta pra gente e ele vai dizer se vai ser possível chegar na afinação que a gente quer com as cordas que estão na guitarra. E aí, dependendo do resultado, ou você vai ter que mudar o calibre de corda, ou se você, sei lá, quiser, ainda pode trocar a mola. Mas aí é mais fácil trocar o calibre do que trocar a mola. Então vamos lá, a minha guitarra tá em Mi, padrão, que veio de fábrica, e eu quero colocar ela em Dead Gad, que é uma afinação que o John Brown usa, e eu quero fazer o tutorial da música Nefarious, que é nova, né? Inclusive, se você quiser ter acesso aos meus tutoriais, é um material lá bem explicado, eu pego a música, explico cada detalhe da execução e ainda dou a tablatura também para que você consiga tocar as músicas. Se você quiser estar adquirindo esse material, eu vou estar deixando o link aí embaixo na descrição. E eu tive que ir no site da corte para ver qual era a corda que vinha na guitarra. E ela vem com a Deodaro EXL110, que ela vai do 010 ao 046. E aí eu vou pegar aqui as especificações de cada corda e vou fazer o cálculo lá no site da Evertune para ver se vai ser possível fazer o Dead Gad com essas cordas aqui. Então vamos lá. A primeira corda vai ser a Mizona, que está em Mi. Eu vou descer para Ré. Aí aqui no site eu tenho que colocar a escala da guitarra, a minha 25,5. Eu tenho que colocar o calibre da corda, e aí a corda é 0,10. E eu tenho que colocar a nota, e aí eu vou botar para calcular. Ó, tranquilo. Essa resposta aqui que ele me deu significa que a guitarra vai segurar a afinação em Ré. A quinta corda tá em Lá e vai ficar em Lá. A quarta tá em Ré e vai ficar em Ré. A terceira tá em Sol, vai ficar em Sol. Aí a gente vai mudar agora só as duas de baixo. Aqui tá Si, vai ficar em Lá. E aqui tá em Mi, vai ficar em Ré também. Bora ver a corda para fazer o cálculo. Aqui na corda Si, a gente vai ter uma 0,13. Então a gente vai ver se 0,13 consegue ficar na nota Lá. Ó, deu certo, vai dar para fazer. E agora a Mizinha, a gente vai ver se vai dar para ficar em Ré. A Mizona também. Ó, tudo ok, vai dar pra fazer. Sabendo disso, agora eu vou começar a fase de afinação e eu vou ligar aqui o cronômetro pra gente ver em quanto tempo eu vou conseguir regular essas três cordas. Vamos lá. Eu tenho que baixar a corda pra fase 2 da ponte, que é a fase que não muda a afinação de jeito nenhum. Pronto, a Mizona já foi. Agora vamos para a corda Si, que é a segunda corda. Agora vamos para Mi, Mizinho. Agora eu vou colocar as cordas no limite entre a fase 2 e 3 da ponte para ela poder fazer bend. E vou fazer um leve ajuste também da afinação. E, galera, terminei de regular. A guitarra já tá em Dead Gad. E eu demorei 10 minutos e 17 segundos para fazer todos os ajustes da nova afinação. E aí, o que foi que vocês acharam? Foi fácil? Foi difícil regular? Foi chato? Eu quero saber de vocês. Eu, particularmente, não achei tão complicado assim. Eu pensei que ia ser mais até. Eu já tava acostumado com a Floyd Rose. E a Floyd Rose, cara, que dor de cabeça pra regular
uma guitarra em Floyd Rose. Mas aqui, como cada corda é independente, é bem rápido. Você regulou aquela corda e aquela corda já está pronta. A vantagem também é que se você não muda tanto a afinação, você só vai precisar fazer isso uma vez, cara. E aí a guitarra vai segurar a afinação um tempão. E no próximo vídeo eu vou fazer um comparativo da Evertune com a Floyd Rose e falar quais são as vantagens e desvantagens e qual é a melhor dependendo do seu tipo de utilização. Até a próxima, valeu, falou!